aparelho revolucionário que irá embelezar o seu abdômen. Com apenas 5 segundos por dia, durante 40 anos, você verá o resultado. E agora vamos chamar o apresentador do nosso programa, BJ. Oi, gente, sou o BJ e vou apresentar a vocês o criador do Abdomatchel, Mike. Olá, Mike. Olá, BJ. Mike é 3 vezes campeão de fisiculturismo e 3 vezes campeão de Mr. Universo. Continua sua história, Mike. Pois é, BJ. Eu sofri 3 acidentes de carro, 4 de avião, mas graças ao Abdomatchel eu voltei a andar e recuperei a minha forma. Mike, mostra-nos como funciona o Abdomatchel. Claro. Que tal chamar o Domínio para terra? E pra você? É, você mesmo. Você parece que gostar com o abdômen muito bom, hein? Vem. Qual é o seu nome, filho? Jesse. Jesse, que tal você que está na vida do Abdômen Live no aparelho concorrente? Faça alguns abdominais para a gente, Jesse. O que está sentindo? Muita dor nas costas. É claro. Esse aparelho, além de não executar o exercício corretamente, ainda prejudica a coluna. Então, botamos o abdômen, Jesse. Vejam isso, isso é pesado, isso não presta. Vem, vamos. Deixa, Jesse. E aí, Jesse, está sentindo? Sim, é bem aqui. Viu? Você pode utilizar abdomático na cozinha, em cima da caminhonete, no telhado. Ligue já para o telefone que está no seu vídeo e peça o seu abdomático. Mas espere, ligando agora você receberá, além do seu abdomático, um estojo dinâmico e prático para guardar o seu embelezador de abdômen, mais essa belíssima e rara chaleira de prata, mais estas nutritivas batatas portadoras da marca Abdomatchel. Abdomatchel, a marca dos machos.